eu não, eu não sinto medo. Mas será que você pode receio? Acho que é um pouco normal, né? Num local que é meio. Oi! Igual que é esse filme lá, sabe? Vai com o negocinho. Oi, tá aqui no fundo! Pegando só o objeto e ele foi andando junto com você. Ah, é? Vamos testar mais um pouquinho, né? O João andando e vamos deixar o sensor perto do João. Então ele me atraiu pra cá, porque eu vi ele pôr metade do corpo. Você tá com qual aí, Marcos? Não, tô com o Ghost ligado aqui. Beleza. Também. Não, isso. Espiritual aqui com a gente? Pode chegar perto desse aparelho, é só chegar perto dessa antena aqui, ó. É assim que ele reage? Essa é a temperatura. Vem aqui perto aqui, gente. Eu sou ficado peso, mano. Uma pessoa andando. Uma pessoa bem magra andando assim. Eu até achei que quando eu tava olhando essa porcaria, ele tá me chamando muita atenção. Mas só que não, não passou assim. Não foi não. Quem tá falando? Mari. Ó. Nada aqui.
conhece desse local? Por gentileza, poderia me mostrar o seu sim para mim, por favor? Quando ele cruza, a gente identifica com sim, tá? Vamos ver agora o não. Poderia mostrar o seu não para mim, por favor? Não aberto. Então, para o pessoal que não está...